gente, bom dia, sejam muito bem-vindos aí a mais um vídeo do canal. Hoje eu estou aqui na cidade de Alcobaças. Como vocês viram no último vídeo, eu acabei fazendo ali a filmagem no mosteiro de Batalha, aquele mosteiro fantástico. E Alcobaças é uma cidade que na passagem de Batalha até Caldas da Rainha, tem essa cidade aqui que também tem esse mosteiro aqui fantástico, que eu vou filmar lá dentro para vocês também. Eu estou aqui no meio da rua, preciso tomar cuidado, porque aqui passa carro também. Então, gente, bora lá comigo conhecer aqui, porque na verdade eu também só tenho aqui 2 horas. Da mesma forma que eu tive só 2 horas para fazer o vídeo lá em Batalha, eu também tô com o horário contado aqui para fazer então os vídeos aqui de Alcobaças e voltar para Caldas da Rainha. Então, bora lá comigo que eu vou tentar fazer assim o mais rápido possível aí a filmagem então do mosteiro aqui de Alcobaças. Bora lá comigo? Mosteiro é enorme, maravilhoso. Nunca fiz um percurso tão rápido em toda a minha vida. Eu tô correndo para ver se eu consigo fazer o mosteiro inteiro aqui, que leva 1 hora e pouco para fazer. Acho que vou fazer em 10 minutos o mosteiro para poder filmar e gravar as imagens pro vlog. Mas realmente tô fazendo bem corrido aqui, tô fazendo um turismo de flash aqui no mosteiro. Mas é fantástico, gente. Aqui onde eu estou, seriam os dormitórios, então, no caso.
Mas é fantástico. Olha, eu vou tentar fazer o máximo possível de imagem para vocês. Eu sacrifiquei a parte superior do mosteiro porque eu queria vir aqui na sacristia, que falaram que era muito mais bonito e que seria uma parte bem interessante aqui do convento para eu conhecer. E realmente, gente, é fantástico. Então aqui eu estou, com todo respeito, aqui dentro do relicário, que é onde se guardavam os bustos então dos bispos. E hoje já não tem relíquias mais, mas tem todo esse patrimônio fantástico que vocês vejam aqui, a riqueza de detalhes que é esse relicário que nós temos aqui, então, na sacristia. Então, aqui onde eu estou é o relicário e ali atrás, então, fica a sacristia. Então, a sacristia e o relicário aqui. Eu, sinceramente, falando para vocês, gente, eu não sei nem onde que eu fotografo, nem onde que eu filmo aqui, de tão fantástico que é. Esse lugar aqui é indescritível, é só você estando aqui mesmo para ver a riqueza desse monumento que tem aqui, desse patrimônio aqui de Portugal. Maravilhoso, se você vier aqui, não deixe de vir para Alcobaça conhecer o mosteiro e não deixe principalmente de vir conhecer então a sacristia aqui então do mosteiro. Então vou finalizar o vlog de hoje aqui dentro ainda do mosteiro, é na igreja na verdade do mosteiro, fantástico, foi uma visita muito rápida, eu tive que fazer muito correndo mesmo, porque eu estou aí com os horários bem apertados aí para pegar o ônibus para voltar para Caldas da Rainha. Então realmente foi uma visita rápida, mas eu peguei o máximo possível de imagens e espero que vocês tenham gostado. E se vocês gostarem então do vlog de hoje, não esquece de deixar um like aqui para fortalecer o canal, se inscrever se você não é inscrito ainda, eu aguardo você ainda mais um vlog, ainda aqui em Leiria, Caldas da Rainha ou na região que eu vou ainda visitar, ainda tem bastante coisa ainda antes de voltar para Viseu. Bom, aguardo você no próximo vídeo e deixo um grande abraço aqui de Alcobaça para você. Tchau!